Alô, Loite. Oi, gente. O vídeo de hoje é um dos vídeos mais pedidos por vocês aqui no canal. Desde que eu comecei a falar sobre a Áustria, vocês sempre me perguntam sobre isso, que é como cursar medicina na Áustria, e eu vou falar mais precisamente sobre Graz. Bom, se essa é a sua primeira vez aqui no meu canal e você não me conhece, o meu nome é Tamires. Eu morei por 4 anos e meio na Áustria. Eu fiz o meu mestrado lá e eu falava muito sobre o assunto aqui no canal. Quero sim continuar falando, o que eu puder ajudar vocês, só vocês perguntarem que eu volto e eu gravo sobre o assunto, porque eu passei por 2 universidades lá, então eu acho que eu posso ajudar vocês de alguma forma. Bom, gente, eu vou falar sobre Graz, porque eu morei lá, estudei lá, então é onde eu tenho experiência. Graz, para quem não conhece, é uma cidade do interior da Áustria, é a capital da Estíria e a segunda maior cidade da Áustria, tá? É uma cidade cheia de universidades, cheia de estudantes. Eu estudei na FH Union, é a Universidade de Ciências Aplicadas de Graz. Mas antes de ir para FH, eu estudei na KF, na Carl Franzens. Na verdade, eu não estudei na própria universidade. Por quê? Quando eu me mudei para a Áustria, eu não falava alemão. Você tá pensando que você tá isento de aprender alemão? Você está muito enganado. O negócio é o seguinte, gente, para fazer bacharelado na Áustria, você precisa falar alemão. Todas as universidades, o curso de bacharelado, o alemão é indispensável. Então, se você realmente tem o objetivo de estudar na Áustria e tem a oportunidade de aprender alemão agora no país que você está, você pode sim se preparar, mas chegando lá, saiba que você vai ter que fazer um exame na Áustria para provar a sua proficiência no idioma. E se você não fala, não se preocupa, porque as universidades te direcionam para um curso preparatório de alemão. Por isso eu disse que eu estudei na Carl Franzens. Na verdade, eu não cheguei a ter aula na própria faculdade, eu simplesmente fazia o curso preparatório de alemão para entrar na Carl Franzens. Quando eu me mudei para a Áustria, eu fui como turista, eu não tinha o visto de estudante ainda. E eu obviamente precisava do visto de estudante. Eu já estava pesquisando os documentos necessários para dar entrada no visto de estudante. A FH Union, a faculdade que eu me formei, o processo seletivo da FH, ele é muito rigoroso e você precisa ser aceito para entrar. Já na Carl Franzens não são todos os cursos. Os cursos da área da saúde, sim, você também precisa ser aceito. Então você precisa fazer uma prova, aplicar para a faculdade, depois fazer a prova escrita e a prova oral e, por fim, fazer uma entrevista, que foi o mesmo processo que eu fiz para a FH. Então, na Carl Franzens eu não precisei fazer isso porque eu não sou da área da saúde, eu estava registrada como aluna de pós-graduação do curso de economia. E o que que as faculdades fazem? Quando você dá entrada para o curso nessa faculdade, se for bacharelado, ou no caso da KF, que a maioria dos cursos são em alemão. Então, o curso que eu estava registrada na KF precisava ser fluente em alemão. Então, por isso eles me direcionaram para esse programa, que inclusive eles têm um nome, que é University Preparation Program of Graz University. E geralmente eles te indicam para a VGU. É uma escola de alemão onde você vai encontrar pessoas do mundo inteiro e essas pessoas tem o mesmo objetivo que você, estudar na Áustria. O curso se inicia com o A1 e vai até o C1. Então é A1, A2, B1, B2, C1, C2. Para participar das aulas regulares da faculdade, eles pedem que você seja formado no C1. Eu fiz até o B2 e muitas pessoas já com o B2 conseguem fazer a prova de proficiência e enfim tiram a nota suficiente para cursar os cursos na universidade. Então, esse é o primeiro passo. Tamires, quanto custa esse curso? Na época que eu fiz, em 2012, ele custava 420 euros por semestre. Eu vou confirmar com uma amiga minha que ainda estuda lá, e eu vou deixar o preço aqui na tela para vocês, caso ele tenha mudado. Mas enfim, eu paguei esse valor por semestre. E mesmo você estudando nessa escola e tendo o encaminhamento da faculdade, você ainda não vai ser um aluno regular. Então tá, Tamires, fiz o curso de alemão, me formei, consegui o diploma e agora o que eu tenho que fazer? Você precisa fazer uma prova para entrar para a faculdade de medicina ou de odontologia.
como seria essa prova. Eles vão pedir para você fazer uma outra prova. Essa prova é dividida em quatro partes, sendo biologia, química, física e matemática, os principais tópicos. Depois, obviamente, eles vão fazer outras avaliações com você. Eu acho que avaliação de sanidade, vão pedir antecedentes criminais também. Depois disso, eles vão fazer uma entrevista com você. Agora vem a parte que eu acho que é de interesse de todo mundo, que é o valor. Quanto custa por semestre para cursar medicina ou odontologia em grades? O valor é de 745 euros por semestre. Eu também paguei isso na FH. Eu acredito que esse valor seja padrão para todas as faculdades da Áustria. Obviamente que para as pessoas que não são da União Europeia. E fora esse valor, você tem que pagar uma taxa de 19,20 euros, que é da Associação dos Estudantes. Isso todo semestre. Eu sei que se converter para real o valor fica caro, mas eu acho que a faculdade de medicina no Brasil tá mais cara que isso. Claro que você tem que levar em consideração outros fatores, né, como por exemplo, moradia, alimentação, transporte em um país europeu onde você vai gastar em euro. Entendendo, gente, colocando na ponta do lápis, talvez compense, eu não sei, isso eu deixo para vocês julgarem. E agora eu venho para a parte mais importante. Bom, fora isso, você vai precisar de alguns documentos para aplicar para a faculdade. Eu escrevi aqui para falar para vocês. Então, os documentos necessários são um formulário, que eu vou deixar o link para esse formulário aqui no box de descrições. Você tem que preencher esse formulário, é um formulário padrão que a universidade oferece. O seu currículo. Na Áustria eles usam o formato Europass. Eu vou deixar o formulário com o link do Europass para vocês também aqui no box de descrição. Caso você não queira preencher o seu currículo desse jeito, você pode dar uma pesquisada e seguir mais ou menos o mesmo padrão. É extremamente importante que vocês coloquem uma foto 3x4 no seu currículo, porque isso é padrão na Áustria. Você vai precisar da cópia do seu passaporte, do seu histórico escolar, do ensino fundamental e do ensino médio, e também o seu certificado de conclusão de ensino médio. Mas eu vou deixar para vocês o link da faculdade de medicina aqui no box de descrição. Eles têm todas as informações que vocês precisam, gente. As informações estão em inglês. E caso você não tenha condições de pagar esse valor por semestre, você tem sim como recorrer. O próprio site disponibiliza um link para vocês, explicando como você se enquadraria no quadro de alunos isentos de pagamento da mensalidade. Eu vou deixar o link para vocês lerem, pesquisarem. E também, gente, vocês têm como aplicar para bolsa de estudos, não na própria faculdade, mas instituições que oferecem bolsas de estudos para estudantes que não fazem parte da União Europeia. Então, eu acho que vale muito a pena vocês correrem atrás disso. Eu vou deixar para vocês o link de duas instituições que eu sei que disponibilizam bolsas. Vou deixar o link, inclusive, de uma das instituições que eu tive bolsa. Para quem não sabe, eu fui bolsista. Não é bolsa de 100%, mas às vezes você pode aplicar até para duas instituições. Eles ajudam estudantes que ganhem até menos que 1.000 euros por mês. Então, se você, mesmo se você trabalhar ou se você tiver bolsa em outra instituição, se o seu valor total por mês for menos que 1.000 euros, você ainda assim tem chance de conseguir bolsa com eles, tá? Eu fiz esse vídeo, gente, de bom coração. Eu dei as melhores dicas para vocês, dicas que se eu tivesse indo hoje para a Áustria para estudar, eu amaria que alguém me falasse, me dessem. Infelizmente, eu não sei por que as pessoas acabam não sendo solícitas umas com as outras. Eu sofri por muito tempo na Áustria, muito tempo mesmo, por mais de 2 anos, até eu descobrir essas instituições, até eu descobrir que era possível estudar na Áustria sem ser rico, porque muitas pessoas acham que eu sou rica, mas eu não sou. Eu ralei muito, muito mesmo para estar lá. Então, eu tô fazendo esse vídeo de bom coração e eu queria pedir para vocês, se esse vídeo for útil de alguma forma, me ajudem por gentileza divulgando esse vídeo e curtindo para que mais pessoas possam conhecer o meu canal e que mais pessoas também possam se beneficiar desse conteúdo, ok? É isso, eu espero muito que vocês tenham gostado, eu espero que eu tenha sanado as principais dúvidas de vocês.
Se vocês tiverem mais dúvidas e quiserem mais vídeos a respeito, deixe aqui nos comentários. Como eu disse, eu não estou mais morando na Áustria. Atualmente eu estou em Amsterdã, na Holanda. Mas o que eu puder responder e ajudar vocês, eu vou ajudar de bom coração, tá bom? Beijo grande, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.